Em 1950, a Copa do Mundo ficou marcada pela triste final entre Brasil e Uruguai no Maracanã. Além disso, uma marca de balas começou a vender seus doces acompanhados de figurinhas com os rostos dos jogadores e um álbum para colar as imagens. Desde então, a cada 4 anos, crianças, jovens e adultos aguardam ansiosamente pelo lançamento do álbum para comprar, colecionar e trocar as figurinhas. Em 2022, uma novidade. Além das tradicionais, agora existem as figurinhas lendárias, mais raras e coloridas, que podem chegar a custar milhares de reais. A piuiense Miriam Rezende tem uma coleção de fazer inveja, os álbuns de todas as Copas do Mundo, completos. Miriam conversou com a nossa reportagem e mostrou a sua coleção. Eu sou professora de educação física, trabalhando em escola, e sempre tive a curiosidade de passar para os meus alunos a história do futebol, desde a sua origem. E com isso fui mostrando, tendo um álbum de figurinha, alguns originais, e aí fui tendo interesse em ter uma coleção completa desde 1930. Hoje são 22 Copas, né? Tivemos a ausência aí de 2 da guerra, mas eu tenho todos, e com isso a gente fazia um trabalho bacana com os alunos. Eu comecei, quando os meus sobrinhos foram nascendo, eu comecei a fazer os álbuns com eles. E surgiu a oportunidade de um senhor colocar nos pequenos anúncios do jornal Estado de Minas a venda de 3 álbuns, que era de 58, 62 e 70 originais, com as figurinhas, inclusive, sem colar. E aí eu falei com o meu sobrinho, gente, vamos montar? Vamos. Aí eu fui atrás dele, comprei e assim eu fui colecionando. Todos os álbuns completos, e tem o desse ano também. Inclusive, eu sempre ajudo, né, todo mundo que está aí fazendo o álbum dos meus sobrinhos, amigos, eu vou ajudando, trocando, sem objetivo nenhum de vender figurinha, nada disso. As do Brasil são as mais importantes, que todas são originais, e todas as figurinhas foram coladas por mim e por meus sobrinhos. Então tem a de 58, 62, 70, 94 e 2002. Esperamos deixar um álbum em branco agora para colar desse ano, né? Vindo o Hexa aí para nós. Eu te perguntei até aqui em off sobre as especiais, né? Que hoje valem um dinheiro, né, bom, e você falou que não pensa em vender. Não, tem que ser colado no álbum, né? Para o álbum ficar completo, com certeza. E agora o Brasil joga nesta sexta-feira, já encerrando a primeira fase, né? E como que você vê o Brasil atuando e qual a sua expectativa para a final dessa Copa de 2022? A expectativa é sempre boa, né? De pensar que nós temos um elenco maravilhoso, tanto é que o time que vai jogar, que é um time alternativa e o reserva, que nós temos atletas super talentosos. E eu acredito que essa Copa é a Copa dos atletas jovens. Nós estamos aí com o time da Espanha, que é um time super jovem, né? Muito, os atletas correm muito, a gente tem um Mbappé da França que corre também. Então a gente tem que usar nossos jogadores novos, para que eles também possam dar trabalho aí, e a gente vai correr aí para jogar os 7 jogos e ser campeão no final.